O que me fez querer participar da Beleza com Diversidade foi porque eu sempre quis mostrar um pouco de mim, das minhas personalidades e da minha diferença na moda natural. Então, tipo, eu sempre quis mostrar e ser algum tipo de inspiração para as outras pessoas, entendeu? Mostrar um pouco da minha beleza diferente, do meu jeito diferente e mostrar que as outras pessoas também podem se encaixar para ser diferente. Eu vi uma oportunidade de dar uma segunda chance para esse meu sonho, de ter pessoas dispostas a lidar com as diferenças, com as inseguranças, em trazer outras histórias. O que me motivou realmente, a primeira coisa foi ver que era verdade, que a Ana colocou lá no Instagram, falando que ela estava fazendo esse projeto. E depois eu comecei a olhar mais ainda e descobri a Raíza, e eu vi que a referência sobre beleza com diversidade, né? E eu falei, acho que eu posso. É, a partir do momento que eu fiz realmente a inscrição, começou a surgir tudo aquilo novamente, aquele frio na barriga, aquela vontade de modelar novamente e de viver tudo aquilo novamente. Surreal o sentimento que despertou em mim. E na hora que eu me inscrevi, eu não botei tanta fé que eu ia ser escolhida, não sei, porque, tipo assim, eu falei, ah, por ser um reality, não sei se vai me chamar, né? Mas vamos lá, né? O nome a gente já tem. Aí eu fui lá, me inscrevi, aí passou um tempo, eu tinha até esquecido, até que foi a Bel me mandou uma mensagem, oi, tudo bem, aqui é da plataforma Oceano, você passou e tal. Eu falei, gente, eu passei na seletiva, então eu fiquei muito feliz. Chegamos à grande final da nossa seletiva Beleza com Diversidade da Plataforma Oceano. É hoje que nós vamos descobrir quem assina o contrato de R$ 100 mil, junto com a maior agência de modelos do Brasil e também que terá já aí pela frente sua primeira campanha, Ana Hickman Eyewear. Temos aqui comigo no estúdio as nossas 5 melhores, as top 5 do Beleza com Diversidade e também pessoas muito importantes do mercado da moda, que me ajudaram nessa seletiva no decorrer aí de todos os nossos episódios. Mas o que eu queria começar dizendo é, primeiro, agradecer às centenas de mulheres que se inscreveram há meses atrás na nossa plataforma, baixaram o aplicativo do Oceano porque acreditaram. Acreditaram que esse projeto aqui, que é o começo de uma grande história, era assim a oportunidade de mostrar o seu talento, de mostrar tudo o que cada uma delas era capaz. Dessas centenas, 19 foram selecionadas e chegaram até o nosso estúdio. Todas com muitos sonhos, com muitas vontades, com medos, mas que venceram isso tudo. Para me ajudar nessa decisão hoje, porque vamos combinar, né, gente? Assinar um contrato de R$ 100 mil não é fácil e eu não quero tomar essa decisão sozinha. Por isso, eu convoquei aqui um time de peso. Eu quero apresentar os nossos jurados, quero dar as boas-vindas. Primeiro, a Marcelo Gomes, beauty artist, que está com a gente desde o primeiro momento aqui da nossa seletiva. Marcelo Gomes, que já fez aí diversas capas de revista, trabalhou com inúmeros modelos, celebridades e hoje me acompanha diariamente no meu trabalho de beleza também. Junto, Celso Camura, expert da beleza, uma pessoa que eu tenho uma admiração profunda porque, além de ser dono de uma das maiores marcas de beleza do Brasil, C. Camura, com sua rede aí de salões pelo Brasil, também é uma pessoa que sabe muito, conhece da mulher, conhece o que é beleza e principalmente do mundo fashion. Assina aí diversos desfiles na Semana de Moda Brasileira. É uma pessoa que com certeza vai me ajudar a tomar uma boa decisão. Também, seja muito bem-vinda, Vivi Orte. Muito obrigada, grande top model, que já trabalhou aí para Dior, John Galliano, para as grandes marcas, representou o Brasil em muitos momentos. E ela sabe melhor do que ninguém a dificuldade que é a carreira, o dia a dia de uma modelo. Quantas vezes a gente recebe um não para conseguir um único sim, mas esse sim faz a nossa vida se ressignificar, transforma tudo. E por fim, Luciana Bertello, ela que é booker da plataforma Oceano e será a responsável diretamente por cuidar da nossa selecionada. Então, assim, a opinião da Lu para mim é extremamente importante porque ela que vai estar no dia a dia com os clientes, no corpo a corpo e principalmente falando diariamente com a nossa selecionada. Seja bem-vinda. Acho que a parte mais difícil numa final
é contar o porquê a gente chegou ao resultado. Mas até lá, segura um pouquinho comigo, porque tem muita coisa que eu quero compartilhar com vocês. Por exemplo, eu quero contar um pouco mais da plataforma Oceano. Afinal de contas, as nossas finalistas, para chegarem até aqui, primeiro fizeram aí, baixaram o aplicativo do Oceano, já fazem parte do nosso casting, já vão poder trabalhar, assim como todas as outras. E você, que também quer ser modelo, quer trabalhar como influenciadora, baixa o aplicativo, venha fazer parte do time Oceano para transformar a sua vida de uma forma moderna, rápida, dinâmica. Olha, eu quero talentos do Brasil inteirinho. E o mesmo vale para você que tem uma marca, uma loja grande, pequena, quer trabalhar o seu marketing, não sabe por onde começar, quer um rosto novo aí para colocar na sua plataforma, no seu site, na sua publicidade, procure o Oceano, que a gente vai com certeza poder te ajudar da melhor forma possível. Eu quero contar para vocês que vocês hoje vão lançar um novo momento na moda e na vida de um influenciador. Porque quando a gente trabalha com uma agência e que é responsável por fazer a nossa carreira deslanchar, desenvolver, você tem um pequeno grupo para fazer isso acontecer. Mas a gente no Oceano acredita que quando a gente une forças, a gente consegue ir muito mais longe. Por isso que nós criamos pela primeira vez a carreira compartilhada, e a vencedora será a primeira no Brasil a ter isso. E o que é a carreira compartilhada? Nós vamos dividir a mentoria e também a visibilidade de vocês com pessoas da área, do mercado, de moda, beleza, da publicidade, para impulsionar cada vez mais a carreira de vocês. E para vocês terem uma ideia, parte desses mentores está aqui junto comigo, essas quatro pessoas. As demais vocês vão conhecer aí no decorrer das próximas semanas, mas isso é uma grande novidade, porque até agora, a única coisa que uma modelo poderia ter, ou um influenciador, é uma agência, que poderia fazer um trabalho maravilhoso, mas uma única casa alcança um tanto. Quando você amplia essa possibilidade, você vai muito mais longe. E essa é a filosofia da Oceano, para a gente poder surfar cada vez mais longe. Então aqui, contando para vocês em primeira mão essa novidade, que eu acho que vai fazer a diferença aí não só na carreira de vocês, mas de tantos outros talentos que a gente vai também lançar aqui dentro da plataforma. Diferentemente de outros realities que eu fiz na minha vida, pela primeira vez, desde o princípio, eu me coloquei no lugar de vocês, porque acho que a Vivi ela vai concordar comigo. A gente sabe o quão difícil é a profissão. Quando a gente tem desejos, quando a gente tem sonhos, quando a gente quer fazer e quer mostrar que a gente é capaz. E todas vocês são capazes. Aliás, todas as mulheres que apareceram aqui pra gente são únicas. E é isso que a gente quer lapidar agora. Para esse contrato, é uma que assina. Mas eu tenho certeza que todas aqui têm a possibilidade de ir muito longe. Muito longe mesmo. Bom, para chegarem até aqui, muita coisa aconteceu. E eu quero que elas me contem agora um pouquinho de como foi essa trajetória. Participar da seletiva foi incrível, foi surreal. Eu sempre quis participar de uma coisa assim, sempre quis me mostrar, ainda mais com pessoas tão importantes do meu lado, né? E acredito que isso vai mudar minha vida daqui pra frente. O que eu vou trazer de único é a simplicidade e a forma diferente de ser, que cabe também tipo, tirar um padrão, né? Tirar um padrão da beleza. Então, o que eu quero trazer é a minha naturalidade mesmo. Estou grata hoje pelo que eu estou vivendo hoje, porque eu nunca imaginei que eu estaria aqui, né? E hoje eu posso já me sentir grata pelo momento. Definitivamente estar no programa foi um dos mais incríveis. Eu queria muito essa vivência de trabalhar num programa, num reality mesmo. Eu tinha esse sonho, assim, de participar de um reality. Então, estar nessa parte de ver como é por trás disso, ter os maquiadores, ter as fotos e as provas. Eu acho isso muito legal, tanto que eu falo para todo mundo que eu tô super animada. E tem sido realmente uma das experiências mais incríveis da minha vida. Definitivamente, foi extremamente marcante. E vai ser um antes e depois dessa experiência para mim. Isso tá me despertando coisas que eu já sentia antes. E também um pouco do novo, sabe? De você estar vivendo isso. Eu nunca participei, assim, de uma seletiva.
tão grandiosa quanto essa, né? A gente quer modelo participar de seletivas, né? De desfiles e tal, para grandes trabalhos. Mas você estar entre as 5 finalistas é algo realmente muito surreal. Então, realmente está me despertando um sentimento muito, muito bom de realmente estar revivendo tudo. É como se eu tivesse começado do zero, sabe? Não contei pra ninguém, nem pro meu pai, nem pra minha mãe. Só no dia que eu vim pra seletiva e deu tudo certo, aí eu contei. Mãe, eu tô no reality da Ana Hickman e tal, por isso com diversidade. Minha mãe, como assim? Você não contou nada pra mim? Eu falei assim, ai mãe, eu tava guardando esse segredinho aí. Tô sendo uma nova experiência, porque eu nunca fiz parte, assim, de nenhum reality, né? De seleção pra modelos. E eu tô absorvendo todo o aprendizado que eu tô tendo aqui pra levar no futuro. Então tá sendo ótimo pra mim. Ai, estar entre as 5 finalistas pra mim tá sendo gratificante, de verdade. Tá sendo, assim, não caiu a ficha. Não caiu a ficha ainda do que eu tô vivendo, do que a gente tá vivendo. Todas as meninas se conectaram muito. Então tá sendo algo diferente, não é não tá sendo uma competição, sabe? Estar entre as 5, pra mim, tá sendo gratificante. Tanto que eu tô com um sentimento de que todas já ganharam. Que a gente já ganhou. Eu sei que vai ter só uma vencedora, mas que todas já ganharam. Então, pra mim, isso tá sendo incrível. Incrível. Cada uma tem uma história única. Cada uma tem um desejo, tem um sonho. E eu desejo boa sorte pra todas aqui, viu? Pra gente começar, eu quero ouvir os jurados agora fazendo uma avaliação de pontos fortes de cada uma delas, de pontos que eu acho que elas podem melhorar. Quero começar com essa dupla aqui que eu amo de paixão, Vivi Hort e Marcelo Gomes. Queria que vocês falassem um pouquinho sobre as meninas. Começa, Vivi? Vamos lá. Queria agradecer pela oportunidade de estar aqui, poder dividir um pouquinho do meu conhecimento com vocês. Eu espero que vocês levem isso para a vida de vocês. Porque a gente vai falar aqui agora esses pontos fortes, esses pontos que precisam ser melhorados. É, escutem com atenção para que vocês possam trabalhar isso e levar isso para a vida e para a carreira de vocês. A primeira, Brenda. Você é uma menina forte. Primeira vez que eu te vi, eu falei, uau, que menina linda, que menina impactante. Mas você precisa trabalhar a sua timidez, porque isso pode ser um sinônimo de insegurança, às vezes. Então você acaba passando isso, às vezes, nas fotos, ou na maneira quando você chega, você dá uma encolhidinha, assim. Você precisa botar pra fora esse mulherão que eu sei que tem aí dentro. Então eu queria falar com a Gabriele. Gabriela, é o seguinte, amor. Eu acompanhei você bastante, né? Desde das primeiras provas e tudo, né? E que eu mais assim senti em você, você é uma pessoa linda, dá pra ver na sua cara, e eu não tô falando de olhada, tô falando da minha longa experiência, que ela inclusive já detalhou aqui pra todo mundo. Você precisa, às vezes, chegar mais chegando, porque não é só a foto que vai fazer você crescer ou não. A sua chegada ao trabalho, você já chega no casting, você já tem que chegar chegando, você já é mais miudinha, assim, então acho que você precisa de um empoderamento seu, entendeu? Coisa que talvez você não perceba, mas eu percebi. E eu acho que isso pode, em algum ponto, te prejudicar, entendeu? Sabrina, você é uma boneca e dá pra ver no seu olho que você tem muita força de vontade. Você quer realmente estar aqui. Mas nas fotos, a sua expressão é sempre a mesma. Você precisa trabalhar... Lembra quando eu falei pra vocês? Faz a louca, fica na frente do espelho, tipo, se provando, se buscando quais são as expressões que você pode criar. Acho que falta isso um pouquinho pra você dar essa lapidada, sabe? Coisa mais linda. Thaís, ao contrário dela, toda vez que você chegava, eu falava, meu Deus, como era essa? Parece que ela veio de outro planeta, porque você é toda linda, né? Você é alta, você é elegante, você tem esse cabelo radical, você tem esse olhar forte, tudo isso. Mas o que eu acho é que a vida não é só isso. Entendeu? Nas fotos, depois no olhar, no passar de tudo, parece que é tudo mesmo do mesmo. Então você tinha que tentar entender você de uma outra maneira. Tainá, da mesma maneira, você é uma mulher forte, você é impactante, você cheira chegando real, gata. Uma pele linda, cabelo, é todo um conjunto, né? Mas você tem alguns vícios de fotografia, alguns vícios da maneira de se portar, às vezes. Dá uma relaxada, dá uma desconstruída.
E aquilo que foi pontuado aqui, vícios, eu também tive. Escutei muito isso. Você está muito montada, menina. Quantas vezes, hein, Camura? Esse aqui me falava muito isso. Camura, vai conversar com ela. Por quê? Porque às vezes a gente chega pronta achando que aquilo vai ser o melhor, mas a gente só vai entregar de novo uma única mulher. E como modelo, a gente tem que estar pronta para entregar inúmeras. E é isso que eu espero da nossa escolhida. Eu não quero uma mulher. Eu quero que ela seja capaz de ser camaleoa. E isso não importa o cabelo, a altura, o tom de pele, não importa nada. Importa aquilo que ela vai me entregar. Tá bom? Para cinco. Muito obrigada, viu? Muito obrigada do fundo do coração, porque vocês, hoje aqui, estão me ajudando a realizar um desejo meu também. Jurados, me ajudando aqui a construir essa história junto com a Plataforma Oceano, que é dar a oportunidade para alguém fazer uma carreira brilhante. Eu tenho aqui já dois nomes que eu vou ter que chamar. É a parte mais difícil, mas que esses dois nomes já vão dar a Deus a possibilidade dessa assinatura de contrato. Ai, caramba. Olha, vou te falar uma coisa, eu fiz tanto reality, mas assim, já foi mais fácil fazer isso, viu? Tá sendo não, até a boca tá seca aqui. Mas esses dois nomes que eu vou chamar agora, eu quero que saibam que tem muita coisa para entregar, tem muita coisa linda para mostrar. Primeiro nome que eu vou chamar, para me dar um abraço agora, Tainá da Cruz. Tô sentindo seu coração batendo aqui juntinho de mim agora. Obrigada, viu? Eu que agradeço. E te digo uma coisa. Continua comigo. Continua com a Plataforma Oceano. Você não assina o contrato, mas você tem muita coisa pra mostrar pra esse Brasil, viu? Muita coisa mesmo. Que eu nunca vi uma menina tão linda quanto você. Você é muito especial. Obrigada, Ana. Obrigada por acreditar, viu? Obrigada pela oportunidade. Obrigada por acreditar. Isso que você tá falando é muito lindo. Só gratidão, tá? Muito obrigada. Eu tenho gratidão por vocês. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Obrigada, gente. Obrigada. Na hora de um casting, não tem essa emoção, não tem esse sentimento, porque um cliente ele está em busca de um rosto que represente sua marca, que venda melhor o seu produto, que disserte sobre aquilo, que tenha a melhor atitude. E essa é a realidade. Aqui é um grande casting. E eu vou chamar mais um nome aqui para agradecer, para desejar sucesso, mas infelizmente esse contrato não é seu. Thaís Alves. Maravilhosa. Obrigada. O andar mais lindo na passarela que eu vi aqui. Linda mesmo. E eu tenho certeza que eu vou te ver muito na semana de moda. Tenho certeza disso. Obrigada. Obrigada por estar com a gente, viu? Obrigada. Muito obrigada. Top 3 do Beleza com Diversidade. Quem assina o contrato com a Plataforma Oceano, hein? Celso Camura, você vai estar sempre com a gente. Você já faz parte da Plataforma Oceano já desde o princípio. Então, Camura, eu quero começar com você. Você e a Lu, eu queria escutar a opinião de vocês sobre as três, uma avaliação. Brenda, o seu look que você está agora é incrível. Você chegando, essa coisa fashion. Porém, eu acho também que a tua beleza hoje está muito segmentada. É muito sério. Gabi, você é uma... Você tem um potencial incrível. Você tem uma mulher dentro de você que, de repente, você ainda nem conheceu. Mas quando você... Ação, você vem com isso. Você cresce. Você entrega. Eu queria que você trabalhasse em você esse seu poder. Deixa lá atrás. Quando você sai da sua casa, quando você vai para um cast, quando você vai estar sendo avaliada,
Sabrina, você é daquelas meninas que qualquer agência gostaria de ter no cast. Que você tem uma cara bonita, você fotografa bem. Porém, eu acho que você precisa de fazer laboratório, sabe assim? Porque você é tão bonita, mas as fotos só tem uma imagem de você, só uma expressão. Eu tenho aqui nas minhas mãos o resultado. E foi uma avaliação feita desde o princípio, de todas vocês. Da primeira foto que a gente viu, do primeiro vídeo que vocês ganharam os nossos olhares. E no nosso primeiro encontro presencial, eu lembro desse lugar aqui cheio. Aí a gente foi conhecendo cada uma de vocês, né? Personalidade, jeito de ser, na hora de falar. Isso desde a primeira prova. Vídeo Polaroid, passarela. Primeira prova na Hickman Eyewear. Depois, editorial de beleza que vocês fizeram junto lá com Kamura. Isso foi fundamental para entender um pouco mais. Porque, às vezes, uma modelo tem um dia que ela não está muito bem. Beleza, pode fazer parte. Mas, dia a dia, a gente vai reconhecendo e percebendo quem tem vício. Quem ainda é uma pedra bruta que tem que ser lapidada. Quem já está pronta para a história, que fala bem, que já chega junto. E eu tenho certeza que o nome que foi escolhido aqui hoje realmente vai fazer muito, não só em 2023, mas por muito e muito tempo. Então, vou contar. Quem assina o contrato junto com a Plataforma Oceano e tem 100 mil reais garantidos aí para o próximo ano, está dentro do casting de uma das maiores agências de modelo do Brasil e fará sua primeira campanha do meu lado para a Ana Hickman Eyewear. É você, Gabriele Gomes. É você mesmo. Levanta daí e cresce, mulherão, que eu quero você do meu tamanho, mulher. Muito bom. O contrato é seu. Parabéns, parabéns. Gente, eu não consigo chorar, agora eu não sei nem. Ela fica sem voz. Respira. Você não estava esperando? Por quê? Não sei. Ai, meu Deus, mas é de pensar. Eu pensei agora. Gente, eu tô sem palavras. Eu não consigo ter uma reação, mas eu acho que é porque na minha vida ninguém botava fé, sabe? Em mim. De verdade, eu tive muitas pessoas que me ajudaram. Mas ninguém colocava fé. Eu acho que até eu perdi a fé em mim mesma. Nem passou na minha cabeça que eu ia ganhar ontem. Eu já tava feliz por estar aqui, de verdade. De verdade. Agora, eu queria falar com vocês duas. Brenda e Sabrina. Começar com você, Brenda. O teu vídeo me conquistou. Foi um dos primeiros vídeos que, assim, quando eu vi o jeito que você falou, da forma que você tocou falando sobre a seletiva, falei, cara, ela tem muito pra mostrar pra gente. E a gente vai trabalhar muito junto. Acredita em você. Perca essa vergonha, perca o medo. Deixa pra trás. Se alguém algum dia te falou que você não pode, esquece disso. Aliás, isso nunca aconteceu pra você. Você pode muito, viu? E a mesma coisa pra você, Sabrina. Esse uso de boneca, olhos de anjo. Você pode tanta coisa, mas você ainda tem que descobrir essa mulher que tá aí dela. Bem-vinda. Parabéns. E a gente vai fazer muita coisa linda, viu? Muita coisa linda. Oh. Obrigada. Parabéns, parabéns. Não, vou beliscar não, vou deixar você marcada. Imagina que é isso, não pode não. Tem que cuidar das minhas meninas aqui, cuidar muito bem. E os meus jurados, Kamura, Vivi, Marcelo, que teve desde o princípio. Lu, que também teve desde o princípio aí pelos bastidores, conhecendo cada uma, avaliando, fazendo a sua análise criteriosa, profissional. Obrigada a todos vocês. E quem eu quero agradecer do fundo do coração, que teve comigo desde o início do projeto, junto com a Plataforma Oceano, é a Raiza Bernardo, que arrasou, zelando pelas meninas, cuidando aí de muitos detalhes. Quando eu não estava presente, era ela que estava ali, fazendo essa dobradinha junto comigo, que foi maravilhoso. E aqui ao lado da Gabi, a gente encerra essa primeira temporada do Beleza com Diversidade,
siga as páginas, as redes da plataforma Oceano. Vem fazer parte aí do nosso time. Obrigada por ter acompanhado todos os episódios. Beijo grande e até a próxima, gente. Até a próxima seletiva. Oh, meu Deus do céu. Estou muito nervosa, mas eu só quero agradecer muito, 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 muito a minha mãe que esteve comigo aí desde sempre, ao meu namorado e minha sogra que me ajudam muito, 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 todos os meus irmãozinhos, Matheus, Maria, eu amo vocês de todo meu coração, vocês que me ajudam a ser forte e é isso. Eu quero que vocês façam parte, vocês já estão fazendo parte dela. E que a gente vai mostrar para esse Brasil todo que a gente pode fazer muito e muito além do que o mercado um dia de tudo. Quero vocês comigo sempre, tá bom? Tá bom. Muito. Parabéns para vocês, meninas. Parabéns, parabéns. E a nossa pequenininha vai para frente. Aí assina o contrato. Nosso reality show Beleza com Diversidade é um oferecimento do Grupo Favene.